Olá, quarta-feira, 22 de março. O Blog do Vitão faz um mix hoje entre Campeonato Paulista e eliminatórias da Copa. Primeiro, vamos falar de hoje, jogos do Paulistão. Um jogo que vale mesmo é o do Santos em Sorocaba contra o São Bento. E o do Palmeiras contra o Mirassol em São Paulo. Por quê? O Santos tem que ganhar o jogo, mas tem que torcer para o Palmeiras. Né? O Santista que está bravo com o Felipe Melo, que dançou uma dancinha meio ridícula ali do Felipe Melo, né? Aquele pitbull, nunca vi um pitbull dançando daquele jeito, não, mas tudo bem. Enfim, uma dancinha meio ridícula, mas o Santista que já torceu para o Corinthians contra o Mirassol e contra a Ponte Preta, agora tem que torcer para o Palmeiras. Que situação, hein, Santista? O Palmeiras está tranquilo, deve ganhar seu jogo. O Mirassol, apesar de estar na zona de classificação, vem num momento muito ruim, instável, vem caindo nas tabelas. O Palmeiras deve ganhar o jogo e confirmar a melhor campanha da primeira fase, né, à frente do Corinthians. E o Santos jogando com o São Bento aí é difícil, hein? O Santos não tem jogado nada, perdeu todos os clássicos, jogou muito bem contra o Palmeiras, mas perdeu o jogo, quer dizer. Os outros jogos vinha jogando mal, e acredito que o Santos empata esse jogo. Mas pela questão do saldo de gols, se o Santos empatar o jogo e o Mirassol perder do Palmeiras, o Santos pelo menos empata com o Mirassol, né? Nessa disputa Mirassol, Ponte Preta e Santos por duas vagas no Grupo D. No outro jogo, o São Paulo, hein? O São Paulo que ganha três jogos, tomou vexame do Palmeiras no Parque Antártico, só empatou com o ABC no jogo da classificação, empatou com o Ituano tomando vareio de bola. Vai ter muita dificuldade em Ribeirão Preto, Botafogo que luta para ser o segundo a chave do Corinthians. E não vai ser dessa vez que o São Paulo vai conseguir ficar um joguinho sem tomar gol no Campeonato Paulista. Né? O São Paulo que tomou gol em todos os jogos e tem a pior defesa do campeonato. O palpite é que o Palmeiras, assim como o Santos, fica no 1-1 com o São Bento e Sorocaba, o São Paulo fica no 1-1 com o Botafogo em Ribeirão Preto e o Palmeiras ganha do Mirassol por 2-0. Agora vamos para falar de amanhã, na quinta-feira. Antes de Brasil e Uruguai no Uruguai, temos Corinthians e Red Bull em Itaquera na ZL. Né? Um horário estranho das 5 horas da tarde, enfim. Eu detesto fazer jabá e me promover, então não vou dizer que nesta quarta, logo mais, estarei a partir da meia de 50 ao vivo no Sport TV, no Seleção Sport TV. E amanhã estarei na transmissão de Corinthians Red Bull na Rádio Coringão, nos comentários. O jogo é às 5 horas, nosso sobre-jogo a partir das 4. Então como eu não vou fazer comercial, vamos falar do jogo. Corinthians e Red Bull, Corinthians deve fazer aquela vitória a Corinthians, né? Aquela goleada histórica de 1-0, né? Que é um jogo em casa, enfim, tem condições de ganhar um jogo. Poupou jogadores contra a Ferroviária no vexame. Não vai ter o Fagner que tá na seleção e o Romero na seleção. Aliás, o Romero é desfalque, Fagner é difícil. Mas, enfim, jogando em casa contra o Red Bull, quantos tem condições de ganhar o jogo? 1-0, tá bem dado. Vou falar agora do Brasil. O Brasil que ganhou todos os jogos com o Tite, tem 100%, mas vai jogar em Montevideo contra o Uruguai. Um jogo que o Brasil ganhando, matematicamente, está na Copa da Rússia. E praticamente também assegura o primeiro lugar das eliminatórias, mas o Uruguai é um time muito difícil jogando em sua casa, mas não vai ter Soares. Enfim, o Brasil acho muito difícil que perca esse jogo, mas também não sei se ganha. Muro não. Entre vitória e empate do Brasil, vou ficar no 1-1, tá certo? Acho que o Tite perde o 100%, mas não perde a invencibilidade, tá certo? Depois, na sexta-feira, a gente volta aqui no blog do Vitão para mostrar todos os palpites que eu errei, enfim, já projetar o final de semana. Final de semana de Corinthians e São Paulo no Morumbi e muito mais, tá certo? Eu sou o Vitor Guedes e tenho o nome Zelar. E Zelar, claro, vem de ZL. É tudo nosso, mas aqui no blog do Vitão.